Nesse momento, então, a gente inicia a vacinação de idosos com 61 anos ou mais, com as iniciais A e B. Então, aqueles idosos que têm o nome começando com A e B são os que serão vacinados hoje com a primeira dose. E a gente faz também a segunda dose para todos os idosos com 66 anos ou mais, independente aí da letra do nome. São quantos idosos, em média, com 61 anos na capital? Isso, com 61 anos, cerca de 15 mil idosos, né? E nós temos para esse público, inicialmente, 7.900 doses. Por isso, nós tivemos também que dividir por letras. E assim que chegar uma nova remessa, provavelmente na sexta-feira, a gente finaliza a vacinação desses idosos com 61 anos. Essa primeira dose está sendo tomada aqui... E mais onde? A gente tem dois drives, que é aqui no Serra Dourada e no Shopping Passeio das Águas. E temos mais 7 pontos fixos, 6 nas escolas e 1 na área 1 da PUC. Agora a área 1 da PUC, ela atende pedestres. Ah, então agora lá é ponto fixo. Isso, lá é ponto fixo, né? Quem precisa utilizar o drive, procura aqui o Serra Dourada ou o Shopping Passeio das Águas. E quem pode se deslocar, né? Que pode fazer essa vacinação na modalidade pedestre, né? Além das escolas, tem a área 1 da PUC Goiás. Para idoso, primeira dose. A segunda dose também já está marcada, é só a pessoa ir, são 66 anos agora. Isso, 66 anos para a segunda dose e 61 anos A e B para a primeira. Idoso não precisa fazer marcação, já esses profissionais da saúde, os de 35 anos, agora precisam. Sim, o idoso a gente percebeu uma certa dificuldade, né, de agendar, visto também que a gente tem recebido essas vacinas assim em cima da hora, então para evitar assim, o atraso e que a gente faça o mais rápido possível, a gente está liberando nesse momento sem um agendamento para o idoso. Mas os profissionais de saúde que têm uma facilidade maior, a gente está atendendo exclusivamente por agendamento. Então, são 7 unidades de saúde, além do Shopping Cerrado e do Espaço Sinta-se Bem na Unimed. Todos esses vão fazer por agendamento. Lembrando que os profissionais de saúde são aqueles que atuam na assistência direta ao paciente, na regulação ou na gestão e vigilância à saúde, né? E aqueles profissionais que não estão nessas áreas, como profissionais que atuam em academias, clubes, clínicas de estética ou até na saúde animal, eles serão vacinados após a vacinação, após o término da vacinação dos idosos. Então não é para todo mundo. E esse pessoal, né, quem está apto, profissional da saúde, como é que faz para fazer? E é pelo Prefeitura 24 Isso, horas? Isso, ele faz o agendamento no aplicativo Goiânia 24 horas, escolhe qual que é a unidade mais próxima, né, e vai nessa unidade levando o seu comprovante de atuação em uma dessas áreas. E aí, de acordo que for chegando mais vacinas, vão abrindo aí para mais letras, né, mais iniciais. Isso mesmo, nessa, né, parte. Se possível, se sobrar doses hoje, amanhã a gente abre aí para a letra C, né? A gente está fazendo ainda essa avaliação. E até o final da semana, né? A gente acredita que até sábado a gente consiga vacinar todos os idosos com 61 anos ou mais e torcendo para que chegue doses aí para os de 60.